Saudações, soldados do oitavo círculo, tudo bem com vocês? Estou trazendo aqui para vocês dois volumes que chegaram para mim já faz um tempinho, que é do nosso amigo Jim Valentino, um dos nomes aí da Image Comics, né? Dos membros fundadores. E estou trazendo aqui dois encadernados, que um é desse aqui do Shadowhawk, que basicamente tem todas as séries que saíram do Shadowhawk, e é um encadernado preto e branco, muito parecido com aquele que saiu do Curse of Spawn, que tem a série completa, menos alguns números. Então aqui nós temos a edição de 1 a 4 da série 1, 12 a 18, tem o encontro com o Savage Dragon, com o Spawn aqui dentro, tem a série 2 e tem a série 3 e mais algumas outras edições. Isso aqui é muito interessante e a gente continua no próximo vídeo aqui. Então, como eu estava mostrando no vídeo anterior, esse aqui é outro encadernado do Jim Valentino, é um personagem que ele também criou, chamado The Normal Man. É de sátira e é muito, muito engraçado. Tem uma história aqui final que ele encontra também o Spawn, aparece ele aqui, aparece outros personagens. O Normal Man, como o nome já diz, né, ele é um personagem normal que vive em um ambiente, né, em um mundo em que todas as pessoas são super-heróis, menos ele, por isso que ele é o Normal Man. É muito engraçado, eu gostei bastante, os desenhos são bem competentes também, e é isso. Então, se vocês querem que eu traga mais conteúdos e explicar um pouco sobre eles, vocês deixam aí nos comentários, beleza? E aqui é só para mostrar para vocês que tem muito mais conteúdo bacana da Image Comics. E se vocês quiserem que eu apresente e comente, vocês digam aí nos comentários. Ó, tem Black Magic, tem Infidel, tem do Invisível, tem coisa aqui do A Hate Image Comics, que é muito legal esse encontro aqui. Tem o Ice Cream Man, que é muito bacana, história de terror. Esse aqui, história de palhaços também. Crossover. Beleza, galera? Então, deixa aí nos comentários. Curte nosso canal, assiste os outros vídeos e muito obrigado e até mais, soldados do oitavo círculo.